não pare de sonhar, mas fique acordado, que Deus indicará o seu caminho, tua vontade tem que estar nas nuvens, mas os teus pés firmados no chão, no chão. E a fé que Deus te deu, poderosa pra vencer, fará você voar ao encontro desse Deus. E a vida deste sonho está na fé que move os montes. E o grão de mostarda virá ser árvore gigante, gigante. Deus pode nos dar muito mais além do que nós pedimos ou pensamos. O diabo pode nos tirar apenas uma flor, mas jamais tirará nada.